Muito boa tarde. Eu vou tentar fazer aqui um pequeno tutorial para lhe ajudar na configuração da fatura. Na realidade, a fatura começa a ser configurada é na empresa. Aqui nos dados da empresa, fazemos o upload de uma imagem com o logotipo da empresa, que vai ficar no canto superior esquerdo da nossa fatura. E essa imagem tem que estar no nosso computador, no formato JPEG ou PNG e num ficheiro não muito grande, um ficheiro máximo 400 pixels por, sei lá, 90, 100 pixels no máximo. E se não aparecer a pré-visualização da imagem aqui, significa que o ficheiro ou está no formato incorreto, não está em JPEG ou PNG, ou então é demasiado grande e não consegue fazer o upload. Posto isto, a outra questão que temos que aqui também configurar é as linhas com os dizeres que vão aparecer no rodapé da nossa fatura a quando da impressão. No meu caso, como trabalhador independente, eu aproveitei para colocar o regime do IVA, o regime de isenção, o endereço do meu website e uma pequena linha com publicidade. Feitas as alterações, carregamos no botão alterar para guardar as alterações que foram efetuadas. Concluída esta parte, vamos novamente ao administrador, aos documentos de clientes, documentos comerciais e vamos alterar a nossa fatura. Eu tinha aqui fatura de serviço, mas agora para alterar eu vou pôr fatura clientes com numeração automática. Dentro das configurações não vamos alterar aqui absolutamente nada, porque todas estas configurações por defeito estão certas. Vamos sim à impressão, verificar se imprimir documento está selecionado sim e vamos colocar o número de vias, que é o número de cópias que nós precisamos. No meu caso são 3, que são 2 para o cliente e 1 para eu ficar, e vamos escolher qual é o tipo de relatório que queremos que seja impresso. Eu escolhi o standard porque, coloquei o logotipo, quero que o logotipo saia no topo da fatura. E então escolho o documento standard. Vamos ver aqui um exemplo. Portanto, será o logotipo no topo e depois os dizeres das linhas que nós criamos vão aparecer aqui neste espaço. Posto isto, feitas as alterações, é muito importante usar o tipo de relatório Crystal Report, o Rave Report, com as linhas de rodapé. Pode causar erros de impressão. Neste caso, feitas as alterações, voltamos a gravar as alterações. Ele dá-nos uma mensagem para termos cuidado que o documento está a ser feito. Dizemos sim para continuar. E temos a documentação alterada. Ao procedermos a uma nova venda, escolhemos o tipo de documento, fatura de clientes, o nome foi alterado agora há pouco. Escolhemos aqui um cliente e fazemos inserir documento. Adicionamos os artigos, um artigo aqui é qualquer, adicionar o artigo e temos a fatura pronta a ser emitida. Terminar documento, confirmamos e vamos passar à impressão do documento. No meu caso, eu pré-defini aqui a impressora PDF para não estar a gastar papel, uma vez que é só uma demonstração. Ao fazer guardar, ele vai-me dar a pré-visualização da minha fatura. Fatura de clientes conforme alteramos na descrição, o logotipo que selecionamos no nosso computador e cá estão as descrições que adicionamos, não na fatura conforme
seria de esperar, mas no ficheiro da empresa. Espero que tenha ajudado com o seu problema. Se não ficou esclarecido, não tenha qualquer problema em contatar de novo. Este é um programa muito fácil de trabalhar. Muito importante fazer sempre as seguranças à saída. No caso, temos aqui o botãozinho dos backups, mas sempre que nós saímos, como sabe, ao sair, confirmamos e fazemos o backup automático. Fica guardado numa pasta no nosso computador, que é a pasta da InfoLiver. Cá está ela. Aqui tem os backups de todos os dias em que se faz backup já saído, cá ficam eles. Espero ter ajudado, e disponha sempre.